Se eu, meu pai e meu avô tivéssemos renunciado a todos os ganhos de produtividade de escala, eu teria a riqueza do meu bisavô, que nasceu em uma casa sem energia elétrica e sem rádio, não é isso? Nossos avós não nasceram em casa sem computador? Pois é, isso, é aí nesse lugar que a gente estaria se a gente tivesse reconhecido que índice de inflação é inflação real. O mundo não trata o lixo, né? A maioria das pessoas do mundo não tem acesso à água limpa. A maioria das pessoas do mundo não tem tratamento de esgoto. Aqui na Bahia, 0%. Ninguém, não trata esgoto de ninguém aqui no estado. 90, 99% dos municípios não tem nenhum tratamento de esgoto. É lixão. De lixo nem de esgoto aqui na Bahia. E os caras ficam querendo discutir negócio de carbono. Imagine qual o problema ambiental mais grave. O cara fica botando lixo no subsolo e no Concordo, mar, num lugar de concordo, 100%. emissão de carbono. Mas, de novo, as duas coisas podem ser verdades, entendeu? A gente pode ter um problema grave Isso. nessas questões, especificamente no Brasil, especificamente no Nordeste brasileiro, entendeu? Mas a gente ainda tem uma questão climática global que a gente tem que endereçar ao mesmo tempo. O pior ano da história, 1536, já aconteceu da humanidade ficar 3 anos sem verão. Isso é comprovado, inclusive biólogos e tal, mostrando como é que chama os anéis das árvores, né? Pesquisa aí, 1536, o pior ano da história. Tipo assim, já aconteceu de ter 20 vezes mais carbono na atmosfera e voltou ao normal. A gente não tem controle sobre isso. O que a gente tem controle é lixo, é esgoto, o Estado não é capaz de tratar o lixo e o esgoto. Não é aqui em Salvador, não é do mundo. A maioria das pessoas do mundo não trata lixo e esgoto, que é muito mais barato de resolver, né? Do que questões mundiais, de aquecimento global, né? Deixa eu puxar uma outra questão, então, para a gente focar mais num ponto econômico aqui, do que para evitar tergiversar tanto, né? Eu acho que a gente não tem que entrar nessa discussão paralela. E uma discussão importantíssima que a gente tem que ter, que a gente tem tido nos últimos anos, especialmente, diz respeito à forma de medir inflação. Existe uma defesa de que a inflação verdadeira seria M2, outras pessoas defendem que é M3 e outras pessoas dizem que não, continua sendo o CPI ou IPCA. Acho que dá para a gente começar pelo Renato aqui, o Tony comentar depois, mas como é que é essa discussão e o que que vocês entendem dessa Depende do discussão? objetivo. É isso. Agora eu vou dar uma de Hindenburg e Melão, não é isso? Ficar discutindo conceito. Depende do objetivo, não é isso? Não, Hindenburg e Melão é o cara que tem o maior QI do Brasil. Diz que fizeram um teste no cara, ele tem um QI de 200 e caralhada, como se fosse um cara fora da escala. Qualquer pergunta que você faça a ele, o céu é azul, ele vai, depende, qual é a sua definição de céu, qual a altura, a perspectiva, azul é qual azul, azul não sei o que lá, azul não sei o que, qual a hora do dia, né? Ele vai passar uns 15 minutos discutindo o corte epistemológico antes de dar uma resposta para ser bem preciso, né? A questão é a seguinte, uma coisa que Tony matou a pau é que, por exemplo, se você pegar os últimos anos, o aumento da base monetária nos Estados Unidos é muito maior do que na Europa. Por que que o dólar não apanhou proporcionalmente do euro? Porque a Europa foi destruída em produtividade. A guerra da Ucrânia só foi positiva para os Estados Unidos em todos os aspectos e inviabilizou a fonte de energia barata para a Europa por gerações, né? Então, você tem que ver qual o objetivo você está. Qual o seu objetivo? Você quer medir o quê? Não é isso? Esses índices de inflação, eles são mentiras. Porque não existe. Não, você, o índice de inflação, o CPI, que eles chamam lá, é uma cesta que os caras já mudaram, porra, mais de uma dezena de vezes. Inclusive, quem não consome essa cesta, isso não expressa o custo de vida para essas pessoas. E o maior problema de qualquer tipo de medida de inflação, que seja um índice, e não ativa como aumento da base monetária, é que você, intuitivamente, está renunciando a todos os ganhos de tecnologia e de escala para o governo através da senhorinhagem. Quem é que tem que enriquecer quando a sociedade enriquece? São os indivíduos ou o Estado? Se eu, meu pai e meu avô tivéssemos renunciado a todos os ganhos de produtividade de escala, eu teria a riqueza do meu bisavô, que nasceu em uma casa sem energia elétrica e sem rádio, não é isso? Nossos avós não nasceram em casa sem computador? Pois é, isso, é aí nesse lugar que a gente estaria se a gente tivesse reconhecido que índice de inflação é inflação real. Então é isso. Se você não quer ser destruído financeiramente, você tem que considerar que a inflação real é o aspecto objetivo. E qual é o aspecto objetivo? A oferta de moeda, né? E como é que você mede o aspecto de moeda? Num prazo menor, pode ser um M2, porque é um agregado menor. Mas quanto maior for o prazo que você vai analisar, o ideal é que seja um agregado que inclua mais tipos de ativos que possam ser usados para aumentar o preço dos ativos na economia. São duas coisas distintas, né? O índice de preço, como ele é calculado, ele tem um grande, ele tem uma grande, não sei se é um problema, mas é um desafio, que é exatamente
o Renato tocou, né? Você tem avanços tecnológicos que são considerados queda de preço daquele produto. Então, por exemplo, né, o computador ele tem um certo peso no IPCA, no CPI americano, no equivalente de outros países. O que acontece é que, na medida que a produtividade do computador, né, sua velocidade, sua capacidade de cálculo aumenta, o pessoal lá que calcula o IPCA baixa o preço do computador, né? Representa isso como sendo, como se você tivesse a ideia sendo que aquela capacidade de cálculo seria o preço constante na medida que o cálculo, a capacidade de cálculo está aumentando, o preço, obviamente, tem que cair para refletir aquilo. E esses julgamentos acabam sendo um pouco subjetivos, né? E até diferem de país a país. E aí tem que perguntar também outra grande, né, questão nesse debate. Eu vou falar uma coisa sobre a utilização dos agregados monetários. Outra questão é o seguinte, nenhum desses índices coloca, por exemplo, grande maioria desses índices não coloca o custo da moradia, né? De uma maneira explícita. Tá? Então, no caso dos Estados Unidos, por exemplo, eles fazem o que eles chamam de rent equivalent. Né? Então, seria uma equivalência da sua casa se você fosse alugar aquela casa. Aí aquilo é imputado. Também é uma coisa totalmente muito, muito, muito arbitrário. Né? Então, quando você calcula essas cestas de preços, tem muita coisa arbitrária acontecendo lá dentro. Por isso que as pessoas, em geral, né, você escuta lá e fala... Ano passado, o CPI subiu 5%. E as pessoas falam, porra, mas isso não é minha percepção dos meus custos. Meus custos subiram muito mais do que isso. Isso está errado. Não é que está errado, é que, na verdade, né, o que custa para você, inclusive o custo financeiro, outra coisa que não entra no cálculo desses índices é o custo financeiro. Então, quando sobe o preço do que a pessoa está pagando de cartão de crédito, na sua hipoteca, as pessoas vejam isso como um custo. É um custo de vida. O que eu tenho que pagar no meu cartão de crédito para financiar minhas compras é um custo. O que eu tenho que pagar na minha hipoteca para ter minha casa é um custo. Só que nada disso está naquele índice. Então, você pega hoje nos Estados Unidos, por exemplo, teve até um estudo interessante do Larry Summers, ele pegou o CPI americano e ele disse o seguinte, 30 anos atrás, o CPI americano incluía o preço das hipotecas. Aí foi decidido retirar o preço das hipotecas e botar esse rent equivalent que eu estava descrevendo. Então, o que aconteceu? Ele recalculou o CPI americano como ele era calculado 30 anos atrás, né? Isto é, levando em conta a forte alta, né, do preço das hipotecas para você financiar uma compra da casa. O que você vê é que a inflação americana não foi de 10% naquele pico lá de 2022, foi 15%, 17%, uma coisa do tipo, entendeu? Então, esse é o grande problema desses índices. Eles têm essas coisas meio arbitrárias e não levam em conta muitas coisas que as pessoas consideram, de fato, custo, né, custo de manter suas vidas econômicas. Né? A questão do M2 e M3, por isso que eu acho que a gente não deveria ver os agregados monetários como sendo necessariamente indicadores concretos ou diretos, ou tendo um mapeamento muito concreto entre isso e o custo de vida, é que, na verdade, muito no padrão econômico monetário que a gente vive hoje, muito dinheiro pode ser criado que fica meio atolado dentro do sistema, ele não gira dentro do sistema e não impacta nem a atividade econômica, nem os preços. E é por isso que é muito difícil você ver, sem ser no longuíssimo prazo, alguma relação positiva entre, né, o tamanho do agregado monetário e o índice de preços entre si. Então, o fato que você teve, aí tem toda uma história de por que isso aconteceu, porque isso não era verdade. 20, 30 anos atrás, tinha sim uma ligação muito mais estreita entre, né, inflação e o crescimento da base monetária, né, nos seus vários agregados. Isso rompeu nos anos 70, nos anos 80, e de verdade, de lá para cá, não tem uma relação empírica muito forte. Tá? De novo, posso até, né, gastar muito tempo tentando explicar do porquê que é isso, mas esse é um cuidado que eu teria em olhar para os agregados monetários como necessariamente sendo um indicador do que é o custo de vida. O que aconteceu em 1971, não é isso? 15 de agosto de 1971. Sim, o fim do Bretton Woods. What the fuck happened? Isso é parte da história. Isso é parte da história. What the fuck happened em 1971, não é isso? Você sabe que eu só fazer uma curiosidade, mas a razão social do Block Trends é 1971 Comunicações Limitadas. Né? Então... Porra, top. Muito bom.